Thiago. Trazendo pra vocês aí muita vida e muito som também na nossa mega live. Seja bem-vinda. Paz do Senhor, nossa, querida, uma alegria tê-la conosco. Muito obrigada. Deus abençoe. Sempre, sempre é uma alegria e nós louvamos a Deus pela tua vida, a família linda que nós amamos. Abraço, beijo! Estamos assim, né? Transmitindo abraços e beijos através, de repente, apenas de palavras, mas com muito carinho. E me perguntaram antes de entrar aqui qual era a importância desse dia, desse evento, desse acontecimento. E eu falei, a importância é mostrar ao mundo que o nosso Deus, ele não morre, ele não é atingido por nenhum tipo de doença, de dificuldade, de problemas. Ele é um Deus onipotente, onisciente, onipresente, que está aqui hoje em nosso meio nos abraçando. Agradeço a Deus pela vida de vocês. Obrigado, que tem gerado essa oportunidade. Nós louvamos a Deus e você sabe que nós temos essa vocação de atender o clamor do pobre, do necessitado. E essa live, ela tem esse propósito de solidariedade. E nós louvamos a Deus por vocês fazerem parte disso. Então, muito obrigado. E vamos adorar ao Senhor, não é? Com certeza. Vamos adorar? Vamos adorar o nome do Senhor Jesus. Senhor, eu te agradeço por estarmos aqui hoje, nessa noite tão abençoada, na tua santa e gloriosa presença. Que o Senhor nos permita sempre ser vasos em tuas santas mãos, podendo alcançar aquele que precisa. Estender a mão aqui. Estou.